senhor. A manifestação e a carta aberta do Snowden à população brasileira, eu acho que ela tem grande significado. E acho, inclusive, que nós não temos que vincular uma coisa com outra. O Snowden deixa de forma implícita uma solicitação de asilo político. Asilo político é uma tradição da política externa e da diplomacia brasileira. Inclusive, um ato de soberania unilateral. Nem a legislação prevê que o Brasil conceda asilo sob condições, para falar tudo ou para não falar nada. Isso não existe. Isso não existe, né? Ou o Brasil concede asilo ou não concede asilo. A quem? A um cidadão, a uma cidadã que solicite, né? Eu acho que, do ponto de vista humanitário, essa é a minha opinião, do ponto de vista humanitário, o Brasil deveria acenar positivamente ao pedido quando feito, porque formalmente ainda não foi feito.